De diferente. Isso não é da sua conta. Se eu soubesse o que está procurando, talvez eu pudesse ajudar. Nós chegamos às coordenadas. A relíquia. Ela foi roubada. Relíquia? Que tipo de relíquia? Examinem a área! Comandante Dreadwing, encontramos trilhas de veículos. Os Autobots. Talvez. Mas eu não sabia que eles colocavam bandeiras no local de suas vitórias. Não me provoque, traidor. Ou eu vou deixar a sua carcaça morta nesse deserto congelado. Vocês dois, olhem o prisioneiro. Optimus Prime, eu só vou pedir uma vez para que entregue a relíquia. Eu ia pedir exatamente a mesma coisa a você, Dreadwing. Eu poderia dizer que estamos empatados se nós não fôssemos em 5 e você apenas 1. 6, se você me libertar dessas algemas ridículas. Sua mira é horrível. Isso depende do ponto de vista. E esse beco vai nos levar para onde? Comandante Dreadwing! Bela dupla nós formamos. Estou tão feliz que esteja no comando, Optimus Prime, aquele louco do Dreadwing e acabar comigo. Agora, se você puder tirar essas algemas ridículas, eu posso levar você direto até a relíquia. Você vai me levar, querendo ou não. Quanta gratidão.
Tenha piedade, Prime. Esse frio vai congelar os nossos atuadores. A temperatura atual não está baixo bastante para afetar nossa biologia. Você vai ficar bem. Bem, mas miserável. E eu não posso acreditar que você tenha desprezado a nossa aliança. Depois de tudo que eu fiz pelos Autobots, ajudando a restaurar a sua memória, salvando a vida da Arcee. Mesmo tendo provado ser de grande ajuda, às vezes, tudo foi feito para o seu próprio interesse. Bom, nem todo mundo pode ser tão generoso como você, pode? Aha!